Estamos de volta com a trilha de infraestrutura de conteúdos, tratando o tema de distribuição. E conosco está o Eugênio Soldá, diretor da Cinamídia, e ele vai continuar mostrando pra gente um pouquinho quais são os nossos panoramas, né? O que a gente tem além da nuvem? E aí, Eugênio, quais são as nossas opções além da nuvem? Então, pessoal, no vídeo passado nós falamos um pouco sobre essa migração que estamos vivenciando da infraestrutura convencional para a infraestrutura na nuvem. A gente comentou um pouco sobre modelos de negócio, nós comentamos um pouco sobre a viabilidade e sobre os grandes motivadores que existiam para que essa migração seja positiva para o mercado e para todos de maneira geral. Eu queria falar um pouco com vocês hoje sobre o que eu chamei aqui de core values, né, que na verdade são alguns itens de observação nessa mudança toda para a nuvem, tá? Então, o primeiro deles, eu queria falar um pouco da otimização de custos, tá? Então, dentro disso, vocês observem que nós temos uma escalabilidade muito grande. Uma gestão muito mais dinâmica nos workflows, né? Quer dizer, difere da infraestrutura tradicional que nós tínhamos, né? Onde você fazia a tua infraestrutura, você comprava, você fazia o deployment, e se alguma coisa estiver errada, nós sabemos como era difícil, né? Com esse novo workflow na nuvem, é tudo muito tranquilo, né? Você ajusta e você faz qualquer tipo de manipulação, implementação de novos serviços com muita tranquilidade. E tudo isso aí olhando o custo novamente e relembrando. Você passa a fazer uma operação de OPEX e você paga se usar e quando usar. Acabou novamente, ou acabou todo aquele passado de investimentos pesados em CAPEX. Nós estamos falando aqui de OPEX diretamente, tá? Então, o custo ele é otimizado. Um segundo ponto importante, e relembrando também, é a portabilidade. Então, você consegue montar o seu workflow ou os workflows, e se você tiver uma nuvem própria, privada, pública, híbrida, para você trazer esse teu workflow de uma nuvem para outra, em função de melhores condições comerciais, é tudo muito tranquilo. Isso já é possível e é totalmente palpável no dia de hoje, tá? Então, a portabilidade, ela existe também na nuvem, tá? Um terceiro ponto é a produtividade, né? Eu acho que nós começamos a ver uma fase nova, onde nós realmente podemos colocar as nossas equipes e o seu expertise trabalhando no que é o core business de cada empresa realmente, né? Você deixa do lado muita da tarefa de manutenção, ela deixa de existir, a parte logística ela deixa de existir, algumas dores de cabeça do passado de TI e tudo mais, ela deixa de existir. Hoje, na nuvem, você consegue fazer isso com muita tranquilidade. E um ponto importante, a hora que você pensa em todo esse workflow, a gestão é totalmente sua, dono da infraestrutura. E não nossa, mas pode ser nossa. Se você falar, não, olha, não quero, seja a empresa que fosse, a mídia ou qualquer outra, eu não quero fazer isso, você consegue com muita tranquilidade fazer com que essa empresa, exista a possibilidade de ela fazer a gestão diretamente do seu workflow. Né? Um quarto ponto importante é a agilidade comercial. Inovação, lançamento de produtos, novos aplicativos, a disponibilidade muito rápida, é instantânea, e é o famoso time to market. Você consegue colocar um produto muito rápido e com muita tranquilidade, tá? Ao contrário do que era antigamente, com aquele investimento super intenso e meses, meses e meses, esperando a sua infraestrutura estar pronta para colocar o seu novo produto no ar, tá? E a flexibilidade do negócio está muito alinhado com tudo isso, né? E você consegue fazer um modelo de negócio que está muito alinhado com a sua capacidade financeira, com a sua vontade de investimentos e, novamente, sem o impacto do paquete do CAPEX gigantesco. Tudo isso aí dentro do OPEX de maneira muito tranquila, tá? Eu montei aqui um quadro para tentar mostrar para você. Estou começando aqui com esse aqui, o chamado lado esquerdo, né? Que é o que já foi até hoje. Então, nós temos aqui aquela, eu vou chamar de caixas tradicionais, os servidores tradicionais, que estão aí nas nossas relações, vocês em todos os lugares, na realidade. Então, vocês podem ver, eu separei aqui em três blocos, a distribuição,
o processamento, a expressão do termo gesto e tudo mais, o processamento e o delivery. Então, vocês veem aí que vocês têm aqueles equipamentos tradicionais, os IRDs, os packagers, os stat MUCs e tudo isso, né? Isso trazia para a gente processos bem complexos, né? Então, a importação era muito complexa, tudo era um investimento, uma dor de cabeça muito grande, e deixa de ser dessa maneira, ó, que você pensa em nuvem. Então, aqui, do meu lado direito agora, a nossa estrutura do Vivid, né? Que é o workflow, o fluxo de trabalho definido por software. Você tem à direita exatamente a mesma coisa que você tem à esquerda. Então, vocês vejam que a mudança é muito tranquila, né? Tem que sempre escolher, conforme eu já mencionei, o que vale a pena ir para a nuvem, qual é o momento correto dessa mudança. Mas, uma vez que essa solução, vocês vejam que é uma solução end-to-end, tá? É um fluxo de trabalho muito claro, específico para cada negócio, e vocês vão moldar juntamente conosco, tá? Aborda toda a cadeia do vídeo, solução end-to-end realmente, começando lá pela ingest, que pode ser on-premise, pode ser na nuvem, talvez no cloud playout, até a entrega, que pode ser novamente uma afiliada, pode ser uma CDN, pode ser o cliente final no caso de OTT. E a grande diferença que eu coloco de um para outro, né? Claro, você tem o target marketing, a velocidade e tudo mais, mas você menciona o custo. O custo do CAPEX, vocês sabem, é uma coisa significativa. Na hora que você olha o custo do OPEX, é uma coisa muito mais tranquila. E aqui, para a gente olhar, isso aqui é bacana, é um dos exemplos. É um dos exemplos, a gente pode desmembrar isso de uma maneira assim fantástica. Mas o que eu escolhi aqui? Eu escolhi aqui, inicialmente, eu tenho aqui o meu ingest. Nesse caso aqui, eu escolhi, não precisa ser exatamente esse, mas escolhi um gateway SFT. E aqui eu estou com o ingest on-premise. Mas relembrando, esse ingest ele pode ser com muita tranquilidade de um cloud playout diretamente na nuvem, tá? Uma segunda sessão, olha, aqui embaixo, segunda sessão, que é o processamento de vídeo. E aqui vocês começam a ver o que é muito tradicional na nossa área de processamento. O encoder, o packager, a gravação, o running server, stat MUCs, o MUCs, o Scramble. Então, vocês vejam que você tem um leito de segurança bastante razoável e você tem todo esse workflow de vídeo pronto, microserviços, para moldar da maneira que for necessária. Importantíssimo, o delivery. Então, aqui vocês vejam que eu deixei aqui duas modalidades. Eu coloquei aqui uma conexão SRT novamente, não precisa ser SRT. Essa é a que eu escolhi para esse exemplo. E a CDN. Então, aqui, na sessão 4, eu chamei de conectividade com afiliada. Então, aqui, olha, nós temos o nosso tradicional IRD. Todos são habituados e é muito tranquilo. A novidade, eu tenho aqui um IRD virtual. Então, mesmo o IRD tradicional, ele deixa de existir caso seja aplicável. Já tem um workflow diretamente onde você tem um IRD virtual e que te atende com muita tranquilidade. E aqui sempre a analogia ao multitelas, com muita tranquilidade. E o outro aqui é o nosso famoso direto para o consumidor. E, novamente, multitela da maneira que for mais adequada. Aqui, em cima, eu estou vendo a operação do negócio. Então, olha só, a centricidade no cliente. O cliente tem total controle sobre essa infraestrutura, sem nenhum tipo de problema. Ele opera, ele vê, ele contrata mais serviço, ele expande, ele diminui. Essa elasticidade sistêmica é muito tranquila e totalmente na mão do cliente. Mas é claro que, do outro lado, vocês veem aqui o suporte sistemiza também, olhando com o back-office e garantindo a continuidade de serviços, né? O quantos por cento está nessa caixinha à direita e quantos por cento está nessa caixinha da esquerda? Totalmente flexível, não tem nenhum tipo de problema. É muito tranquilo, né? E vocês vejam aqui o portal de relacionamento, quer dizer, é uma operação assistida e muito tranquila, tá? E aqui eu estou falando aqui, na linha vertical à esquerda, a operação que eu acabei de mencionar para vocês, o controle desses workflows, o deployment de novos serviços e tudo mais, tá? Os workflows em si, diretamente, e a infraestrutura. E chamando a atenção novamente, vejam bem, eu tenho aqui a nuvem privada e tenho aqui a nuvem pública e nada impede que pudéssemos falar em um ambiente híbrido. Indo um pouquinho adiante, e aqui é interessante, né? Porque é um resumo do que nós falamos aí desde a primeira discussão, a primeira apresentação, tá?
Então, aqui, ó, desde a fonte de sinal até o processamento, workflows e distribuição, né? Então, o que acaba acontecendo? Ó, eu tenho aqui o source, que na realidade é o ingest, processamento do vídeo, os pontos de entrega. Então, olha só, é a simplificação da integração. Muito simplificado tudo isso, é muito tranquilo, né? A solução de ponta a ponta vai impulsionar muito o desempenho. Uma coisa que sempre vale a pena falar, a gente está começando a ter latências muito interessantes para soluções como essa, tá? É lançamento de serviço muito mais rápido. As equipes de projeto se tornam um pouco mais reduzidas. Você consegue focar a sua equipe no que é realmente o core do dia a dia da empresa, né? E aceleração das novas receitas, muito importante, né? Aqui, olha, esse segundo bloco, que é a instalação física ou hosting, né? Então, a gente vai começar a pensar em coisas diferentes também. E vocês pensam, economia de espaço, economia de energia, economia de ar-condicionado. E um ponto extremamente importante, os financeiros gostam muito disso, né? Vamos conseguir esquecer a obsolescência do hardware. Ela deixa de ser uma figura impactante dentro desse novo modelo, né? Aqui essa terceira linha, né, que são os serviços, né? Então aqui, olha, é uma abordagem como solução. É muito mais tranquilo, é muito mais direto, né? E eu sempre comento o seguinte, pensando em operação e tudo mais, né, o risco é para nossa conta. Escrevendo propósito, realmente o risco é para nossa conta. Né? Quer dizer, é alguma coisa muito mais tranquilo para o operador hoje em dia, né? Não existe aquela coisa de grandes RFTs, ó, se eu esquecer, você é responsável. Nada disso, é muito mais tranquilo isso tudo, né? E por último, que é a operação como serviço, agiliza os processos, otimiza muito os famosos NOCs, né? Eu tenho acompanhado visto aí pelo mundo em algumas operações, você vê o pessoal do NOC sendo colocado em tarefas muito mais relevantes, inteligência artificial, machine learning e tudo mais, e todo esse sistema e a nossa gerência, ou que seja outra empresa, de maneira muito mais efetiva para todos, tá? E aqui, numa finalização, eu queria deixar alguns bullets para vocês, para uma próxima discussão, eu acho que é extremamente importante, né? Então, nós estamos olhando e vendo o que? Machine learning no gerenciamento, na eficiência da redistribuição, da sua CDN. Você passa a ter a inteligência, você passa a ter o machine learning muito mais voltado e trabalhando dentro disso, de maneira muito mais tranquila, né? Orquestração de rede para implementação de caixas em containers. Isso é importante. Isso é importante, a gente está olhando muito seriamente para isso. Eu acho que vai ser um divisor de águas bem interessante, tá? Fico para uma próxima discussão também, né? Não é a minha função, acho que deve ter um colega que vai falar um pouco de 5G para vocês, né? Mas esse 5G para distribuição de vídeo, os ambientes mistos, como é que isso aí vai funcionar? Eu acho que como inovação vai ser interessante se olhar para tudo isso, né? Controle interessante de inteligente, perdão, de bandwidth, com base no feedback do Analytics. Quer dizer, novamente, é o que já está acontecendo. O Analytics deixa de ser uma informação para te falar como é que está o sistema, mas ela, a hora que botar o sistema, realimenta e faz correções, faz ajustes, né? Quer dizer, é uma maneira muito mais inteligente de fazer com que tudo isso aí aconteça de maneira assim muito produtiva, muito interessante. Transmissão 5G. Um colega vai falar com vocês, o Multicast ABR, com dash, com baixa latência. E finalmente, a infraestrutura, com MAC, né? O Multi Access Edge Computing, para processamento de edges. Os caches, as CDNs, né? E dessa maneira aqui eu finalizo a minha entrega e espero que vocês consigam tirar algum proveito positivo de tudo isso. E antecipadamente eu agradeço. Obrigado. Eugênio, mais uma vez, muito obrigada por compartilhar esse momento conosco e dividir as opções, né, do que a gente tem de evolução da nossa infraestrutura. Flávia, eu que agradeço. Foi divertido, foi entusiasmante, foi uma experiência muito bacana. Muito obrigado a você, muito obrigado a Sete mais uma vez pelo convite. Foi muito bacana. Estou muito feliz com isso tudo. Obrigado. Um abraço a todos. E assim, fechamos o nosso tema de distribuição da nossa trilha de infraestrutura. A gente convida vocês para continuar acompanhando os nossos vídeos dessa trilha de infraestrutura e das demais trilhas do Set Experience Academy. Até mais!